E aí, pessoal, hoje eu tô trazendo para vocês um joguinho antigo, tá? Que eu joguei bastante aí no Mega Drive, que é o Alien 3, tá? Eu gostei, eu particularmente gostava muito desse jogo, tá? Eu acho ele bem legal mesmo, ok? Então eu tô trazendo aí pra gente estar relembrando, tá? Peço a você que se inscreva no canal e deixe o seu like também, que é importante. Show de bola, viu, gente?